O Israel está na Casa do Trabalhador e chega agora com as vagas de emprego para esta sexta-feira. Israel Espíndola, como que a gente encerra a semana em termos de vagas de emprego, de oportunidades? Bom dia para você. Bom dia a todos. A gente termina a semana com 160 vagas de oportunidades de emprego aqui para Três Lagoas. Destaque para as vagas aí para as PCD, pessoas com deficiência, auxiliar administrativo, Ana. 10 vagas para PCD e também temos 10 vagas para auxiliar técnico florestal também para PCD. Eletricista de manutenção industrial, 4 vagas. Motorista carreteiro, 10 vagas também. Esse motorista carreteiro, as pessoas precisam ter aí habilitação, né, compatível para a função. Então, se você tem a carteira compatível, olha, são 10 vagas que estão disponíveis aqui. Motorista caminhão para guindaste, também 4 vagas. Operador de empilhadeira, 10 vagas. Técnico de segurança do trabalho, 2 vagas. Torneiro mecânico, também 2 vagas. Lembrando que essas vagas, né, a gente cita algumas, porque são 160 oportunidades nessa sexta-feira. Essas vagas podem estar disponíveis aí no aplicativo MS Contrata Mais, onde, mesmo aplicativo onde a pessoa também faz o agendamento para ser atendido aqui na Casa do Trabalhador, que fica na rua Munir Tomé, bem no centro de Três Lagoas. Toda vez que a gente vem aqui, a gente fala dessa oportunidade, a gente fala também do horário de atendimento, que é das 7 às 17 horas. Não tem um intervalo para o almoço. Então, faz o seu agendamento, comparece aqui na Casa do Trabalhador, interessou por uma vaga, e aí você já faz todo o seu cadastro em busca deste emprego. Ana, 160 oportunidades a gente encerra esta semana. A gente deseja às pessoas que estão desempregadas ou que pretendem mudar de emprego, né, que consiga aí preencher essa vaga que estão sendo oferecidas aqui na Casa do Trabalhador. Volto com você.